ADV. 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 Sido para ti? Quanto é? Filho, me desculpa, me perdoa. Aí eu falei, né, o preço. Aí ele falou, então se não faça nem por mim, nem por tua mãe. Eu te mando o dinheiro, era $5,000 na época. Realmente, foi merecido, foi, Deus sabe. Deus está dentro de mim. Eu não importava nada, eu queria era meu sexo, eu sofria com meu sexo, eu aceitava meu sexo, eu odiava, eu odiava. Sabia o que fazer. E a única coisa que eu tinha
na minha frente pra guardar. ADV. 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 ADV.